to do under the moon. The skies are starry and bright, the birds are sleeping. Eu ouvi já há muito tempo o Kalela quando tinha 15 anos e gostei muito do som e fui pesquisar e achei piada de terem sido os portugueses o Vá para o Havaí. Então já há 10 anos que tenho o Kalela, entretanto voltou a estar na moda, já há muita gente a tocar. Portanto, e depois tem esse lado prático de viajar, porque é bastante portátil. E é o instrumento que eu toco mais, apesar de também tocar guitarra e piano. Eu sempre toquei, sempre tive interesse em, tanto na música como no desenho. Depois, a certa altura, passei a me dedicar mais à música do que ao desenho. Desde há uns 2, 3 anos para cá, estou dedicada mesmo à música. O meu projeto essencialmente é solo, mas depois eu tenho várias colaborações. O disco tem muitas colaborações, músicos em Lisboa, músicos americanos. Agora estive no Brasil, formei uma banda em São Paulo, portanto é muito orgânico, tanto toco sozinha como em dupla, como agora éramos 5 pessoas. Acho que a música não é universal, porque depois tem muitas especificidades. Isso também tem piada de serem várias culturas, eu estou justamente a pegar em várias culturas e às vezes mudar as coisas de contexto. Por isso brinco um bocado com isso, e nesse sentido acho que se calhar não tem de facto muitas barreiras, porque até tenho colaborado tanto com músicos cá, com o primeiro disco foi muito músicos americanos, agora estou com músicos brasileiros, portanto acho que para mim sempre foi natural passar as barreiras assim, geográficas. Eu vivi na Polónia quando tinha 19 anos e aprendi uma música polaca na altura, e depois achei piada estar a cantar em várias línguas. Foi uma coisa que foi acontecendo naturalmente, tipo, e depois foi crescendo o repertório. Já canto assim cerca de 10 línguas, se bem que iria em português ou em inglês. Cinema, banda desenhada, cinema de animação, são áreas que sempre me interessei. Não só, mas acho que sim, vivo muito do cinema, tipo, tanto que acabei por fazer 5 vídeos para este primeiro disco, todos com cenários diferentes, com personagens diferentes, com roupagens diferentes, então também gosto muito desse lado visual. O primeiro foi feito em Lisboa com o Paulo Abreu, os outros 4 foram nos Estados Unidos e foi muito espontâneo, quer dizer, foram várias pessoas que foram vendo os vídeos, também se ofereceram para fazer e foram ideias deles, tipo o Chris Carlon, que é um músico que tocou comigo, teve a ideia do bigode em Chinatown, em Nova York, em que estava vestida de homem a tocar no meio da rua. Em LA, o Chris Wagner fez o Rockin' Back Inside My Heart, que é uma versão da Julie Cruz e do David Lynch, e ele construiu os cenários, construiu um microfone falso, um coração com uma parte eletrónica com luzes. Portanto, tive sorte porque foram pessoas muito criativas e que foi muito espontâneo, quer dizer, fomos conhecendo e fomos fazendo colaborações.